Vai. Aí sim, né? Agora ficou mais. Perfeito. Tá? Era um negócio motor mesmo. Caralho, perdi o avião. Ele tá fazendo. Aham. É o motor mesmo. É da aceleração. Faz um primeiro pose. Foda pousar. Hã? Ó, o vento mudou. Nossa, perdi o controle. O vento mudou, viu? Não. Vou pousar, perdi o controle total dele. Ó, ó. Ó. Ah! O que aconteceu? Controle, velho. Vai tomar no cu.